Bora no dueto? Eu quero ser, Senhor amado, como... Olá, meus queridos irmãos, minhas irmãs. É com muita alegria que cumprimento a todos através de mais um estudo da Palavra de Deus. Principalmente hoje, um novo trimestre está iniciando. E antes de iniciar essas considerações, eu gostaria de convidá-los para uma palavra de oração. Santo Deus, muito obrigado por mais essa oportunidade de mais um trimestre podermos estudar e aprofundar no conhecimento sagrado. Santifica-nos, Senhor, na Tua palavra, porque a Tua palavra é a verdade. Que os Teus ensinamentos, Senhor, alcance os nossos corações e o exercício de nossa fé, para que, de fato, possamos cumprir com a missão que Tu nos tens confiado. Perdoe nossos pecados e faltas, é o que Te suplicamos agradecidos em nome de Jesus. Amém, Senhor. A lição desse novo trimestre, o segundo trimestre do ano de 2019, trata de estações da família. Muito importante, com certeza estudaremos temas eletrizantes sobre esse assunto. E evidentemente, para entender as estações da família, precisamos de ter pelo menos uma ideia das estações da vida. Quando nós vimos em Gênesis 1:31, temos aqui o relato de que Deus viu que tudo era muito bom. Lamentavelmente, a história do pecado atinge esse planeta. E hoje, para ele voltar a ser tão bom quanto antes, precisamos do plano da redenção. Só que a família tem um fator muito importante dentro desse contexto, porque através da família, Deus sempre interagiu com as suas criaturas. Então a família tem, queira ou não, a família tem um peso muito importante dentro desse contexto do plano da redenção. Porque muitas vezes a família é o nosso início e pode ser a maior força para o bem ou para o mal. Porque ela molda a nossa vida de maneira a nos capacitar, a nos estruturar para enfrentar os grandes desafios da vida. É muito importante a influência familiar. É evidente, pode ser uma influência para o bem ou influência para o mal. Depende qual é a forma de conexão de cada lar. Se com luz, se com trevas. Pense nisso, amado irmão. Pense nisso, amada irmã. E nas estações da vida, encontramos os ciclos da vida, que é o tema de hoje. Eclesiastes capítulo 3, verso 1, nos diz o seguinte: tudo tem o seu tempo determinado, e há tempo para todo propósito debaixo do céu. Isso aqui na realidade, irmãos, esse texto do contexto do livro, desse capítulo de Eclesiastes, é claramente uma grande chave da vida. O que está relatado em Eclesiastes, no capítulo 3, do verso 1 ao 8, destacando essa grande chave aqui do tempo, o tempo é a grande chave na nossa vida. Entender as instruções que Deus deu através desse seu servo, dotando-o de sabedoria necessária para que alcançasse a mim e a você e a tantos outros no passado, e há tantos outros adiante de nós que serão alcançados, é de fundamental destaque o conhecimento aqui revelado. O tempo. Tempo esse que, durante o decorrer da lição, aprofundaremos melhor. Segundo tema, no princípio. Analisando Gênesis capítulo 1, verso 1, onde encontramos essa palavra, no princípio, nós poderíamos distribuir em três pontos básicos o explicativo dessa palavra, tentando numa síntese objetiva clarear as explicações que o tema requer. Na realidade, um trimestre inteiro seria pouco para trabalhar o que está relatado em Gênesis capítulo 1, verso 1 e 2. Um trimestre seria pouco. Mas vamos lá. O primeiro ponto
quando fala que no princípio criou o Senhor Deus os céus, no plural, e a terra, no singular. Meus amados, é tanta informação que está aí dentro. O primeiro ponto a ser destacado aqui é a grandeza do Criador e de sua criação. Só para termos uma ideia de quem é que realmente nos protege, nos guarda e nos convida a aceitar o seu amor, a sua graça para nos redimir. Só para ter uma vaga ideia, quando fala que ele criou no princípio céus, está falando de mundos, galáxias, universo, que ele criou. E quando fala de terra, ele mostra um contexto isolado de um bloco sólido envolto numa bolha gigante d'água, flutuando no espaço. Esse é o momento em que ele definiu que ele criou uma terra. Só que aqui sem forma e vazia, como o texto bíblico está dizendo. E depois de alguns milhares de anos, ele viria e daria forma a esse planeta. Só que entre esse princípio, aí chamado na Bíblia, e essa formação do planeta Terra, aconteceu o pecado no céu. E uma série de problemas se desencadeou. Quando esse planeta foi formado, que Deus criou de fato tudo que tem dentro desse planeta, e passou a completar o nosso sistema solar, o pecado já tinha causado muito estrago na sua história. E infelizmente aqui nesse planeta seria mais um estrago que ele causaria, mas que de certa forma, ao que tudo se revela no texto sagrado, foi aqui que Jesus veio e resolveu essa questão. E vai passar a régua de vez, em muito breve, para a honra e glória de Deus. Mas essa criação, só para ter uma ideia dessa grandeza desse Criador, quando fala da Terra, nós estamos falando de um dos 8 planetas que giram em torno, então, desse Sol que foi criado no quarto dia da criação. Falamos de 8 porque antigamente eram 9. Plutão era considerado um planeta, mas há poucos anos ele foi reduzido a planeta anão, justamente por não ter uma órbita livre como deveria ter todos os planetas. Então Plutão está fora do contexto. Então hoje temos apenas 8 planetas girando em torno do nosso Sol. Sol esse que tecnicamente, diretamente não pertence a nenhuma constelação. Que é outro fato até curioso, mas não é o caso de entrarmos, mas desnecessário aprofundarmos dentro disso hoje. Mas em tese, o conglomerado das Pléiades, esse nosso Sol, gira em torno do Sol principal desse conglomerado de Pléiades, que em tese aparece 9 sóis, considerando o Alcione, considerando a estrela Alfa Centauro, que está além de nós. E todos giram em torno de Alcione. E todas as constelações do universo giram em torno do terceiro céu. E um dia o terceiro céu passará a ser aqui. Mas, aprofundando um pouquinho mais nessa ideia maravilhosa, e esses 8 planetas giram em sentido anti-horário em torno do Sol. As Pleiades, que acabamos de comentar, em Jó 38, 31, é comentado sobre a constelação das Pleiades, como fala de outras constelações também, como da Ursa e também da constelação de Órion. Essas constelações, e milhares e miríades de outras mais, todas elas pertencem a uma galáxia conhecida então como Via Láctea, a galáxia que nós vivemos. E se alguém está pensando que a Via Láctea é muito grande, correto. É muito grande, mas tem coisa muito maior por aí. A Via Láctea, por exemplo, o diâmetro dela é de 100 mil anos-luz. O que é um ano-luz? É a distância que a luz alcança viajando durante um ano, a 300 mil quilômetros por segundo.
Ou seja, por ano, a luz viaja uma distância de 9,5 trilhões de quilômetros. Esta é a distância que a luz viaja durante um ano. 9,5 trilhões de quilômetros. Como eu disse, se a nossa Via Láctea, que parece que é infinita, né, tem 100 mil anos-luz, imagine o tamanho, hein? Mas existe uma galáxia, é a mais próxima da nossa galáxia, conhecida então pela ciência até hoje, alcançada por equipamentos, evidentemente, é a Andrômeda. Essa está a mais ou menos 2,54 milhões de anos-luz de distância da Terra. Longe, né? Mas essa Andrômeda, ela tem de 180 a 220 mil anos-luz de diâmetro. Olha só, é o dobro da Via Láctea. E parece que é muito grande também, não parece? Mas já conhecido pela ciência, já foi encontrado uma tal de C1101, que é outra galáxia, um destaque no aglomerado de galáxias conhecido como Abel 2029, que tem 5,5 milhões de anos-luz de diâmetro, a distância de 1 bilhão de anos-luz da Terra. Aí a nossa galáxia, a Via Láctea, é comparada como um grão de areia diante do oceano, se comparada com a C1101. Meus amados, só comentamos isso para entender a grandeza desse ser divino que criou tudo isso. Vocês ouviram falar, foi muito divulgado há pouco tempo na mídia, de um planeta recentemente encontrado na nossa galáxia, o Kepler-186f? Pois é, esse planeta, que tem características bem semelhantes à Terra, que a NASA, inclusive, levanta a grande possibilidade de ter vida ali e tal, etc. Não vamos entrar nesse mérito de questão. Ele está a 500 anos-luz da Terra. Ou seja, na velocidade da luz, nós gastaríamos 500 anos para chegar lá. Qual é a chance? Só o Senhor, para capacitar alguma criatura sua. Por isso, para que tem fundamental importância sermos luz no mundo, porque os seres de luz, que Cristo disse, vós sois a luz do mundo, é para viver eternamente como raça pura. E para eles não terá limites, porque servem ao Senhor dos Senhores, Rei dos Reis, e o único Deus Criador de todo o universo. Outra curiosidade, daqui no Sol, por exemplo, na velocidade da luz, 8 minutos e meio, pertinho. Só 150 milhões de quilômetros, bem pertinho. 8 minutos e meio é o tempo que a luz leva para chegar e atingir a Terra. É o tempo que a luz sai de lá e bate aqui na Terra. Menos de 10 minutos, menos de 9 minutos. Pense só, que maravilha esse Deus que nos criou e que nos mantém e que nos convida a voltarmos a fazer parte de uma raça pura. E que nós analisaremos a importância da família nesse contexto durante esse trimestre. Pense nisso, amado irmão. Pense nisso, amado irmão. Continuando no princípio, o segundo ponto destacado aqui, eu citaria Gênesis capítulo 8, verso 22, para fortalecer a nossa fé. Ali diz claramente que enquanto a terra durar, não deixará de ter sol, nem chuva, nem frio, nem calor, nem sementeira e nem ceifa. Enquanto durar a terra. E nós sabemos pelas profecias que, inclusive no que estudamos no trimestre passado, esse planeta vai ser totalmente desfeito e recriado. Então, aí vai mudar toda a estrutura geográfica e geológica. E, evidentemente, pelo contexto que estudamos, até o posicionamento dele no espaço. Porque ele vai ser deslocado do seu eixo e todo o universo vai girar em volta dele.
Mas o que o tema está nos mostrando é que não existe especulação nenhuma que deva assombrar as nossas mentes com a ideia de que esse planeta, por motivo A, B ou C, venha a ser desestruturado a tal ponto que venha a faltar sol e chuva, calor e frio, sementeira e colheita. Jamais. Porque a boca do Senhor o disse. E muito antes que qualquer tragédia maior aconteça, ele estará voltando. Porque automaticamente o papel da igreja e o papel do indivíduo como filho e servo de Deus já terá alcançado o seu propósito. E ele estará voltando. Um terceiro ponto que nós poderíamos também destacar aqui com relação a essa palavra princípio é que na Bíblia aponta para um Criador eterno, absoluto, que não só cria, como mantém, como transforma e também recria. Todas essas características são apontadas para este Criador, até recriar se necessário for, que é exatamente o caso que nos encontramos hoje, aqui nesse planeta, empedernido pelo pecado. Precisamos de transformação para sermos novas criaturas e precisamos de ter um planeta novo, porque esse aqui está quase dando o que tinha que dar. E em muito breve Jesus estará voltando para resolver toda essa questão. Veja que a palavra princípio realmente é riquíssima. Mas vamos para o terceiro tema: os ciclos da vida. Aqui temos alguns textos bíblicos que podemos aprofundar para o conhecimento desse tema. O primeiro que eu citaria seria Atos capítulo 17, verso 26, onde Deus deixa claro que de um só indivíduo, ele fez todas as raças e posicionou essas raças com tempo e com limites habitacionais a todos. Veja que isso é uma ideia muito ampla também, que não dá muito tempo de conversar muito sobre isso, mas que deixa algumas bases muito interessantes. O tempo que comentamos no início, que estaremos mergulhando dentro do contexto do que foi revelado pelo sábio Salomão, servo de Deus, no passado. Conhecer o tempo e prestar atenção na vida é muito importante, que é a suma do que Atos 17, 26 quer nos apresentar. Prestar atenção na vida. Porque está cheio de limites. E aprender a conviver com esses limites alheios, os nossos, os de Deus, que ele colocou diante de nós, até aqui vai, até aqui não vai, até a natureza está toda delimitada. Quando a gente estuda no livro de Jó, a gente consegue aprofundar muito nisso aí. O mar tem o lugar dele, os rios, tudo tem seus limites. Por mais que o homem não queira aceitar isso, por mais que o pecador não queira aceitar isso, e tente peitar esses limites, isso sempre vai fazer mal. Para quem peita e para quem convive na região adjacente dessas teimosias, sejam elas físicas ou emocionais, sejam elas reais, literais ou apenas psicológicas. Limites. Precisamos conviver com eles e aprender a respeitá-los. Sejam nossos, seja alheio, seja na natureza, seja o que for. Como eu disse no livro de Eclesiastes, capítulo 3, do versículo 1 ao 8, nós podemos analisar ali diversos ciclos da vida, principalmente esses relacionados com o tempo, que tem tempo determinado para tudo, né? E tem gente que acha que esquece disso, né? Abusa das oportunidades, desperdiçam tempo demais com coisa fútil. E a vida vai passando, a idade vai chegando e as oportunidades vão minguando. E aí, o balanço, o que, que vai dar? Só resta uma forma, a graça. A graça de Deus para simplesmente fechar positivo esse balanço e podermos cumprir em paz com a nossa missão. E sermos contados entre aqueles que um dia marcharão para dentro dos portais da Cidade Santa. Pense nisso, querido irmão. Pense nisso, querida irmã. É fundamental entendermos isso.
Se analisarmos outros dois textos bíblicos também interessantes, que é Gênesis 21, verso 8, e Juízes 13, 24. No primeiro vimos o nascimento de Isaac, e evidentemente um dia ele nasceu, um dia ele foi desmamado. E no segundo texto, Sansão da mesma forma. Um dia nasceu e um dia foi desmamado. Olha a grandiosidade que esses dois personagens tiveram na participação da história, da formação do povo de Deus. Isaac, o primeiro filho que se tornou progenitor da raça hebreia, que nos trouxe então o Salvador e o cristianismo com o seu alto preço consagrado no Calvário. E Sansão, uma marca inesquecível de força física e de administração e livramento de um povo que há anos era oprimida pelos filisteus. Que marca maravilhosa na história desse homem, que tanto desperdiçou tempo e tão jovem morreu, mas segundo o relato bíblico, salvo, antes tarde do que nunca, mas muito jovem. Sabe, irmãos, outros textos bíblicos temos aqui para estudar, como o Salmo 71, verso 5, como esperar e confiar em Deus desde a mocidade, a importância que tem isso, para que vivamos como pessoas de fato que saibam aproveitar a vida. Que aproveitar a vida não é fazer de tudo que tem vontade, é viver mais. Isso é aproveitar a vida, viver com saúde. E não comer de tudo que acha na frente, beber de tudo que acha na frente, fazer de tudo que dá vontade. Não, se conhecermos os limites e respeitarmos os limites, principalmente termos um conhecimento do próprio limite e sabermos nos adequarmos a isso pela orientação sagrada que Deus fala através de nossa consciência e até através do nosso código genético. Nós sabemos exatamente o que é bom e o que não é para nós. Teimar endurece o coração, nos tornam ignorantes e pagaremos um preço alto por isso. Mas aceitar e ser sensível a esses apelos, nós viveremos com qualidade de vida esse limite que nós temos, essa porção concedida para nós, para o cumprimento de nossa missão. E o auxílio à grande missão global proposta pelo Senhor dos Senhores, o grande e eterno Deus, nosso Criador e Redentor. A exemplo disso, podemos citar também outros dois textos, que é Gênesis 15:15 e Juízes 8:32. No primeiro, Abraão morreu em idade avançada, e no segundo texto, Gideão, semelhantemente a Abraão, o texto afirma que ele morreu em idade avançada. Homens que marcaram a história do povo de Deus. Personagens bíblicos que deixaram uma marca brilhante para todo aquele que serve ao Senhor. Porque, curiosamente, lá no Salmo, capítulo 90, verso 10, nos apresenta uma teoria que o salmista tinha nos seus dias, há cerca de 1000 anos antes de Cristo, quando Davi escreveu isso, que até 70 anos é o normal de se viver, né? E quem alcança os 80 na sua época já era enfada e canseira. Olha, irmãos, meus pais, minha mãe tem quase 80 anos e meu pai tem 84 anos. Todos dois têm uma excelente saúde. O meu pai, com a idade dele, viaja, dirige para todo lado e sobe em pé de abacate aí de 15, 20 metros de altura, joga abacate lá de cima pro chão. A gente que vai pegar lá embaixo, cada um pega num paninho de um lado para receber o abacate, que se pegar na mão machuca, de tão alto que desce o abacate. E tem essa destreza, essa força toda, porque cuida, porque procuram cuidar da sua saúde. Não cuidam como deveria, hein? Comparado com muitos, cuida muito. Mas que importância, o pouco que eles prestam atenção e faz, deveria fazer bem mais, já tem essa estrutura. E eu tenho visto aí pessoas a ultrapassar a 110, alcançar até 120 anos nos nossos dias, com saúde.
pessoas, idosos, muito bem cuidados, porque trabalham principalmente no fator da alimentação, do exercício físico, do sono, etc. Cuidam da saúde. Então, superou em muito a ideia do salmista aqui nos seus dias, que já piorou bastante. Teve períodos aí, no século XIX mesmo, entrando no século XX, pessoas morriam com 60 anos de idade, estavam morrendo. Quantos que perderam a voz, ainda jovens, com 60, 60 e poucos anos? Outros que nem alcançaram essa idade tiveram infarto fulminante, derrame fulminante e coisas do gênero. Hoje, se cuidamos e prestamos atenção na nossa saúde, temos o cuidado de anualmente acompanhar um check-up para ver como que está, deixa de estar, porque não é só o que a gente faz ou deixa de fazer, come ou deixa de comer, nós temos um código genético herdado de nossos ancestrais, que precisa ser avaliado anualmente e, dependendo dos casos, até semestralmente ou menos ainda, justamente para a gente poder saber cercar e somar tudo isso a uma fé brilhante, que obedeçam assim, diz o Senhor, e procure andar com firmeza e, principalmente, respeitando a direção do Senhor em nossas vidas e o propósito que Ele tem para cada um de nós. Outro texto interessante, Provérbios capítulo 20, verso 29, fala que a beleza dos jovens está na sua força e a glória dos idosos nos seus cabelos brancos. Aprender a observar isso aí também é muito interessante, né? Essa harmonia. Porque se a glória do cabelo branco com a glória da força do jovem e do idoso, essas duas forças aprenderem a ter uma amizade, uma harmonia, meus amados, como será grandioso isso. Tantas pessoas não querem conviver, tantos jovens não apreciam tanto a convivência com idosos. Outros idosos que gostariam de estar próximo dos jovens percebem esse repelimento, percebem esse afastamento. E isso dificulta esse encontro. Mas esse encontro proporciona, na realidade, um brilho mútuo de muitos ganhos para ambas as partes, e que fortaleceria muito, estimularia muito na caminhada, tanto a um quanto o outro, e estenderia bastante na questão longevidade. Isso sem falar na vivência da vida, como é importante essa troca de experiências nesses dois extremos dos limites da vida. Pense nisso, amado irmão. Pense nisso, amado irmão. Quarto tema, o inesperado. Aqui, entrando em Jó capítulo 1, verso 13 ao 19, como também no capítulo 2, verso 7 a 9, nós entramos na realidade ocorrida na vida de Jó. Na realidade, o inesperado é sempre algo surpreendente. Principalmente quando, na maioria das vezes, não aguardamos por isso. Mas existe uma diferença muito grande. Se a nossa conexão com a fé é forte desde a mocidade, como citada anteriormente, ou não. Porque se é, nós temos uma adaptação muito rápida, um ajuste muito rápido, tanto da aceitação quanto da manutenção da fé durante as ocorrências dos inesperados que nos atingem na vida. Pense nisso. Mas se a nossa conexão de fé está muito distante, é muito fraca, nos abater seria simplesmente óbvio. Veja no contexto de Jó. Abraão saiu lá de Ur dos Caldeus em direção à terra prometida. Quando ele para em Arã, por algum tempo, seu pai morre ali. Ele assume a liderança patriarcal e vem. Passa pela Síria. E quando ele passa pela Síria em direção à terra prometida, ele encontra esse moço. E esse moço, Jó, se torna o primeiro discípulo, de fato, registrado na Bíblia, de fé, de Abraão. E com exemplos fantásticos do que se relata sobre a vida desse personagem, Jó. E eles se abalaram todos, e vocês conhecem o resto da história. Jó, desde o início, muito antes dos inesperados acontecer, tinha absoluta certeza que o Senhor jamais abandona os seus servos, em qualquer situação. E mesmo o inesperado que aconteceu na vida de Jó, foi algo que ele, mesmo pelo
menos no que está relatado na Bíblia, ele não pôde entender o motivo daquilo tudo. Mas o mais belo de tudo é que ele aceitou, por ter a certeza que o Senhor estava do lado dele. E não foi à toa que ele recebeu tudo em dobro o que ele perdeu. Tudo pela certeza que o Senhor jamais abandona um filho seu. Para Jó, conhecer e viver os limites da verdadeira fé foi algo surpreendente e marcante na vida dele e é exemplo para nossas vidas. Pense nisso, amado irmão. Pense nisso, amado irmão. Quinto tema, transições. É, meus amados, aqui também poderíamos destacar dois pontos. Dentro dos ciclos de nossa vida, o único melhoramento genético que podemos ter de fato é em Cristo. Porque ele de fato não só nos remodela, como nos transforma de seres caídos para seres eleitos. E mais ainda, de seres eleitos para seres puros, raça pura. A raça original que Deus criou um dia. Isso é o que o plano da redenção nos garante. Então essas transições nos deixa de cara esta mensagem. E isso é possível para mim e para você. Isso é o que 1 Coríntios capítulo 15, verso 51 e 53 fala. Que nós seremos transformados. Porque convém que isso que é corruptível se revista da incorruptibilidade. Mas antes que isso aconteça, o que Jesus falou para Nicodemos sobre nova criatura é fundamental que seja precedido pelas orientações dadas a Nicodemos. Nova criatura. E nos tornarmos como filhos do vento. Como Jesus explicou para Nicodemos. Que o vento sopra onde quer, ninguém, todo mundo ouve a sua voz, mas não sabe nem de onde ele vem, nem para onde ele vai. Assim é tudo aquele que é nascido do Espírito. Isso é ser filho da luz, isso é ser dirigido por Deus. E nos tornarmos de fato luz no mundo e sal da terra. E o segundo ponto é que só assim, conforme orientado nesses textos bíblicos e nessa explicação que o tema apresenta, é que nós teremos nele, em Cristo, a sabedoria necessária não só para viver, mas como para ensinar para as pessoas que vivem ao nosso redor durante as transições das vidas de todos aqueles que nos cercam. Não só da nossa, mas daqueles que nos cercam. Seremos usados mesmo como mortais, mas como instrumentos nas mãos de Deus para não só aprender, mas como ensinar e conviver com todos aqueles que estão ao nosso redor. Entender as transições da vida. Pense nisso, amado irmão. Pense nisso, amado irmão. Sexto tema, interações. Aqui também podemos destacar dois pontos. O primeiro deles é que todo relacionamento gera impacto. Consciente ou não, marcante ou não, mas gera impacto. Para o bem ou para o mal. Você escolhe. Como quer influenciar os impactos das suas escolhas e do seu testemunho. Cada um de nós fazemos essa escolha. Isso é algo estritamente pessoal, mas vai gerar impacto. E não se esqueça que a Bíblia é um livro de relacionamentos. Tudo que ensina na palavra é para como melhor vivermos e convivermos uns com os outros. E principalmente de nós para com o Senhor, nosso Criador e Redentor. O segundo ponto que eu destacaria aqui, dentro dessas interações, é conviver com as diferenças. Isso é algo também muito embaraçoso. E é o que mais, talvez, prejudica nos impactos. Não deixa o impacto ser positivo, ou ser menos positivo, ou até desastroso. Porque compreender e aceitar as diferenças alheias, conviver com isso, não é fácil, nunca foi. É uma verdadeira obra de arte e é necessário o auxílio divino para que possamos digerir melhor as diferenças uns dos outros. E acalentarmos mais amor do que ódio. Dois sentimentos que andam lado a lado. E a nossa conexão com Deus e com a luz é que vai fazer a grande diferença.
para amarmos ou então odiarmos, para que o impacto do nosso relacionamento seja positivo ou seja negativo. Pense nisso, amado irmão. Pense nisso, amado irmão. Do contrário, a nossa salvação pode ficar muito longe. Se não aprendermos a convivermos com as diferenças, a aceitarmos as diferenças. Jesus quer salvar a todos. Mas a nossa missão envolve pessoas. A nossa missão envolve relacionamento. E o nosso relacionamento, seja ele conjugal, seja ele familiar, congregacional, nacional ou internacional, municipal ou estadual, não importa onde nos encontramos, nós somos seres sociais e precisamos nos relacionarmos. Não há nenhuma virtude em isolamentos. Deus não criou seres humanos em forma de casulo. Que eu saiba, que vive em casulo e é pouco tempo, é uma lagarta, que em breve se torna uma borboleta e voa livremente pela natureza. E tem pessoas que, infelizmente, parece que tem cabeça de casulo, quer ficar assim a vida toda. Mas casulo é só casca, não esqueça disso. E tudo quanto é tipo de casca, de galha seca que não produz fruto, vai ser jogado no sol para secar. Não se esqueça disso. Tem muita importância para a nossa missão ser de fato cumprida, entender, aceitar e conviver com relacionamentos saudáveis para a honra e a glória de Deus. Pense nisso, amado irmão. Pense nisso, amado irmão. Sétimo tema, o ninho das aves. Eu queria citar aqui um texto do Lar Adventista, página 18, que diz o seguinte: o lar pode ser simples, mas pode sempre ser um lugar em que se profiram palavras alegres e se pratiquem atos de bondade, onde a cortesia e o amor são hóspedes constantes. Se isso aqui é praticado em cada lar, vai ser muito gostoso a convivência. Nesse, como o ninho das aves. Ela bota seus ovos, choca, tira os seus filhotes, trata dos seus filhotes e ensina esses filhotes a voarem e serão felizes. Mas se isso aqui não acontece nos lares, é o mesmo que se nos ninhos dessas aves enchesse de formiga ou ainda infestasse de piolhos, que seria uma verdadeira coceira na vida inteira deste ninho. E assim seriam os lares. Tem pessoas, tem lares pelo mundo afora que infelizmente mais parece uma urticária crônica do que de fato um lar. Parece um ambiente de coceira e sarna permanente, porque não aceitam os princípios e as bases do amor, de tudo que nós estudamos nesse tema de hoje. Aprender a conviver com as pessoas, com as diferenças, a promover as virtudes de todos, tanto a nossa como daqueles que vivem ao nosso redor. Aprender uns com os outros, crescermos juntos para a honra e a glória de Deus e sermos de fato pessoas de bem. O lar tem uma base fundamental para que qualquer sociedade seja uma sociedade de bem e seja uma sociedade de grandes homens e mulheres. Pense nisso, amado irmão. Que o Senhor abençoe a mim, a você e os nossos lares, para que assim seja os nossos lares. Santo Deus, capacita-nos, Senhor, com a orientação do Teu reino e da Tua palavra, para que os nossos lares possam trilhar nos caminhos que Tu tens proposto para todos nós. Dirija as nossas vidas e de nossos lares, e naquele grande dia, ninguém dos participantes de nossos lares venha faltar dentre aqueles que marcharão para dentro dos portais da Cidade Santa. Que sejamos um vaso novo, um vaso escolhido, trabalhado e moldado pelas Tuas mãos, e possamos ser pessoas melhores no mundo em que vivemos. É o que te suplicamos, agradecidos em nome de Jesus. Amém, Senhor.
cara no dueto? Eu quero ser Senhor amado, como vaso nas mãos do oleiro. Quebra minha vida e faz-a de novo. Ser um vaso novo, fez teu querer, Senhor amado. És o oleiro e eu esse vaso. Quebra minha vida e faz-a de novo.